Fala, humanos e humanas. Beleza, Pedro aqui. Dessa vez eu vou fazer mais um desafio, que é se eu encontrar areia no Minecraft, o vídeo acaba. Então vamos criar já um mundo. Sobrevivência. Recursos limitados. Pra quem sempre quis ler isso, há um tempo pra vocês lerem. E eu não posso achar areia. Eu já ia achando que eu ia achar areia. E se eu achar, acabou o vídeo. Vamos já pegar madeira. Ai, ai, né? Nossa.